Sua placa está pronta, dona Divina. Faça um ótimo proveito, tá bom? Na sua última sessão, nós observamos esses desgastes nos dentes da senhora no geral. E isso é típico, é um sinal claro de bruxismo, de apertamento dos dentes. E nós escaneamos a arcada dentária da senhora para confeccionar uma placa de bruxismo que vai ser um escudo de proteção dos seus dentes e que também vai proteger a sua articulação e todo o sistema muscular que está sentindo muito os efeitos desse apertamento. Muito obrigada, Dr. Tiago. Por nada. Agora então terei bom sono e dentição protegida. Isso aí, dona Divina. Mais uma dica divina da Sanches Odontologia.